Rapaziada, iniciar mais um vídeo pro canal. Esse mês desse vídeo aí vocês vão ver a surpresa aí. A gente vindo aí pra Montes Claros e um amigão meu aí, conhecido da galera, igual tô indo com o cowboy pra voltar com o Choquinho, porque vai bater na mesma noite aí, só pra andar, tô mesmo, não tinha nada pra fazer. E esse amigo meu quis ir com a gente aí pra tá voltando também aqui de Montes Claros, tá mostrando pra vocês aí. Cara, super top. Então quem tá chegando agora nos vídeos aí, não é inscrito no canal, se inscreva agora. Curte, compartilha com seus amigos aí. Falou, galera, vamos dar sequência no vídeo. Solta a vinheta. Solta o sininho, cowboy. Solta a vinheta, PH, vou escovar os dentes. Au. Estamos aqui no posto De Anjos 2, juntamente com o Timóteo Acessórios, meu truto aqui, ó. Fala seu nome aí, doutor. Manda um salve pro seu menino aí. E aí, Juan, tô aqui, ó, com o nosso amigo Bocão. Aí sim, ó, Juan é inscrito nosso aí, ó. O meu truto aqui também, ó. Gabriel. Gabriel abasteceu nós aqui, de Montes Claros, né, Gabriel? Francisar. Ah, de Francisar? Manda um salve pros inscritos aí, ó. Manda um abraço pra galera lá, pra namorada minha, Júlia. Aí, aí, ó, de verdade. Aí, ó. Valoriza, olha lá, viu? O boizão também tá passando pretinho. Ó, o cara mandou um salve pro amor dele aqui, rede nacional. Aí, você viu? Foi ele. É de Bocão, do Bocão. Olha que pico de namoro do cara. Aí, valoriza, aí, valoriza, aí é apaixonado de verdade. É isso aí, hein, Júlia. Não larga esse homem, não, que esse homem te ama de verdade. Estamos aqui no posto de Anjos 2, dando mais um grau aqui na Judite, pra tá botando certinho, né? Porque a gente tava vindo aí, como vocês viram aí no vídeo anterior, pegar uma chuvinha, uma garoazinha de 2 km, não deu pra nem de gravar, eu falei assim, não acredito, dei até depressão. Mas aí o Timóteo arrumou aqui no posto de Anjos, que a gente bateu uma água nas rodas aqui de novo aqui, deu a meia sola, né? Igual a minha amiga Ana Carolina costuma tomar quando tá viajando, lava só os pés e a mão. É verdade. Foi mal, viu, Ana? Mas conta é verdade. Tá aí o boizão aí, dando grau pra nós desfilar na noitada, né, meu velho? Certeza, já. BR-251 vai ser a passarela do momento. Embicar direcionada aí a Rio Bahia. Cor e pancada. Bota a pegada aí pra ver de qual que é. Falou, galerinha do meu agrado. Então vamos lá. Dá sequência no vídeo aí, Timba. Ah, rapaziada, a vista que a gente tá vendo agora no ao vivo é essa aqui, ó. À noite. O Timóteo não aparece muito, porque ele é meio escurinho, ele é igual o Choquinho. Foda-se! Se tiver na sombra, ele não aparece, não. Ô, Timóteo, grita aí pro povo te escutar, meu velho. Ah, sacola. Você tá vendo pelo menos a sacola, você tá vendo. Marinheiro, primeira viagem, leva tudo, ó. Ai, papai. Hoje tem live, viu? Hoje tem live? Tá. Manda um salve pro mozão aí, senão ele vai chorar. Ô, mozão. Aquele abraço e um beijo. Ô, já chamou até eu de mozão ali dentro do caminhão ali, meu velho. Eu não sei de qual. A diferença é muita, não tô entendendo ele, não. E eu vou te contar uma coisa. Quem lavou a roda de lá foi 6-2, eu lavei só as de cá. Eu tive que passar a flanela nas de lá, tudo, que você não enxagou. Pô, a sujeira ficou tudo nas rodas de novo. A dificuldade foi na subida, pô. É. O bocão tem mais agilidade, ó. Bora, boizão. Pra botar, né? Botar. Bora. Botar não é foto, não, meu velho. É vídeo mesmo. Oh. Aí, parando mais uma vez aí. Bateu os pneus.
abrir o baú pra tirar o gás da cenoura, porque senão a cenoura queima. O pai aqui tem ciúme da carguinha dele. Tá lá mais uma vez, olha lá a cenoura da Hortpress. Tirando o gás aí da geladeira. Badana representando aí o nome da casa. Estamos aqui em Salinas. Divisa, quase a divisa ali da chegando a 116 já, Bahia. Daqui a pouco Bahia. Tamo aí com esse cara escurinho aqui, ó. Veio pra andar à toa com nós aí, contar a casa, né, Timóteo? É nóis, viu? Aí, a live continua. Timóteo acessório, galera. Tamo aí, ó. Vai ver os moídos realizando aí. Realizando o sonho. Hã? Realizando o sonho, nunca tinha viajado com caminhão, tinha jeito melhor não, viu? É. Pô, que é o cowboy aqui na Judite. E botando os carros em dia. Bora botar pegada, amanhã tá pra choquinho ali, vai dar certo. Bora, meu velho. Bora cuidar que tá ficando de noite. 1h30 da manhã. Ah, rapaziada, tamo aqui em Planalto, Bahia, aqui na porta da casa do Willy. O homem que caiu da Pimentinha no dia do show do G-Wagner no Uberlândia. As coisinhas do ponto de apoio chegando aí. Mesmo? É, um dia eu tive que levar uma, sempre que eu podia deixar aqui na beira desse cara, que deu um cara num carrinho de mão pra levar pra ele. Aí não, hein, Will? Sempre que tinha conselho pra cirurgia. Olha o Will aí. Bateu um mijão aqui, acaba de chegar ali em Poções ali com o Choquinho, o Salsicha tá lá esperando nós lá. Já tá prolonga. Não, boizão? Manda um salve pessoal aí, Will. Olha o Timóteo aí, ó. Mijão. Aí, meu truto ali também. Aí. As mercadorias chegou no ponto de apoio. É, Planalto. Marca o Instagram do ele aí, o PH, que aí o pessoal entra em contato com ele aí, ponto de apoio em Planalto Bahia. É ou não é, ele? Bonitinho. E ativa o sininho. É, galerinha. Estamos chegando aqui no Poções Bahia, cidade do Jones Lameiro ali, nossa truta. A oitada foi boa aí, Timóteo? Só o ouro. Hã? Viagem do sonho, viu? Aí, ia passar. Cada uma que aparece. Então, contamos casa aqui, um atrás do outro, falhou não. É verdade. Ô. Dessa vez. Eu da época de escola, tem ano, hein? Que o Timóteo tá com 65 anos, hora vivida. Ô, pegamos. O Timóteo tá com 70, viu? Hora de trator, né, galera? Trabalha por hora, não é por ano, não. Ô, ele ali, ó. Pegamos ele ali que veio pra tirar umas fotos ali, pra nós os dois carros juntos. Beleza. Tirar onda, e é isso aí, galerinha. E o boizão? O boizão tá aí também, ó. É o boizão. Boizão, boizão. E ativa o sino. Ativa o sininho. O boizão não esquece de assinar o sininho, não. Pronto, galera. Então é isso aí. Chegando aí, vou finalizar o vídeo, né? Pra nós começar o outro ali. Tem preguiça? É, rapaziada, chegamos aqui em Poções, no Jones Lameiras. Topamos com a turmada aqui, o Salsicha aí, teu canal, o GDV, Feira de Santana. Também o Bambam do canal, Choquinho, Corno, tem um canal também. E vamos estar fazendo um vídeo aí diferenciado pra vocês aí, dos caminhãozão super top que tá aqui, tudo aqui no Jones Lameiras, aqui pra arrumar a lameira. Então é isso aí, pessoal. Finalizar mais um vídeo pro canal aí, espero que tenha gostado, foi feito com muito carinho. E até o próximo vídeo. Quem tá vendo o vídeo aí não é inscrito no canal, se inscreva agora, dá seu like, compartilha com os amigos. Timba!